Meu nome é Luana, participei do PHN de 2019 e foi maravilhoso, um divisor de águas na minha vida. Meu nome é Bianca, participei do PHN em 2019, foi uma experiência muito boa, sendo a minha, acho que, quarta vez. Meu nome é Andréia, participei do PHN em 2019 e foi maravilhoso. Meu nome é Brenda, participei do PHN em 2019 e foi uma experiência muito boa. Sou Leonardo, participei do PHN em 2019 e foi uma experiência muito boa.